Estelionatários oferecem falsas oportunidades de empregos a jovens e cobram por cursos preparatórios. Isso aqui também nós já falamos umas 10 vezes. Uma das vítimas chegou a pagar R$700 e quando percebeu que tinha sido enganada, a empresa já tinha fechado as portas. Gente, eu falo isso aqui direto também. Quantas vezes eu falo isso daqui? Pelo amor de Deus, gente, não vamos cair nisso. Chega lá, olha, é uma agência de emprego, tá, mas você tem que fazer um curso. Tô fora! Eu não tenho dinheiro para pagar curso, eu quero emprego, não quero curso. Vamos lá. Ruth tem um filho de 15 anos que procura por emprego. Eles fizeram vários cadastros em programas de estágio, até que ela recebeu uma ligação com o que parecia ser uma boa notícia. Fez a ligação para fazer a entrevista. Quando eles chegaram pessoalmente à empresa, foram informados que para participar de um processo seletivo para uma vaga de menor aprendiz em um banco renomado, o adolescente precisava fazer um curso. Aí foi onde eu me dispus a realizar o pagamento que eles me solicitaram. O curso custou R$700, que foram divididos em 5 parcelas em um cartão de crédito que a Ruth conseguiu emprestado. Na data combinada para o início do processo seletivo, a mulher levou novamente o filho até a empresa e foi aí que começou a desconfiar que havia algo errado. Quando eu cheguei lá, a moça que me atendeu no primeiro dia informou que a moça que fornecia o encaminhamento não estava, que estava de Covid. Eu questionei, falei com ela que se a moça estava de Covid, teria que ter alguém no lugar dela. Um mês depois, Ruth voltou ao local e já não havia mais ninguém na empresa. A porteira me informou que a empresa tinha saído de lá, que já não estava lá mais. Ismael, que é irmão da Ruth, quase caiu no mesmo golpe. O militar reformado também tem uma filha de 15 anos. Ele recebeu a mesma ligação e levou o adolescente até a empresa. Eu falei com a moça. Ela tem vários cursos, eu quero ver se vocês vão cobrar dela algum curso. Não, dela não vai cobrar nada, não. Me deu uma carta de encaminhamento. No documento que a Maria Eduarda recebeu, havia a promessa de que ela iria passar por um processo seletivo de uma empresa parceira do programa de estágio, no dia 22 de abril. Só que um dia antes, ela recebeu uma ligação. E o que falaram para você, Maria Eduarda? O menino me ligou, aí ele falou que ia ter que cancelar porque o prefeito tinha abrido tudo, aí ia ter muita aglomeração. Aí ele pediu para marcar outro dia para não ter aglomeração e tudo mais. Aí ele falou que outro contato ia me ligar para poder remarcar, mas não me ligaram. Aí a gente está esperando até hoje, aí a gente entrou em contato com outro número, aí tipo assim, a gente liga, às vezes ele atende, quando ele atende ele fala que está ocupado, você manda mensagem, visualiza e não responde. Ou seja, você acha que foi enganada? Com certeza. A delegada alerta que nenhum curso pode prometer uma vaga de emprego. E na dúvida, sempre pesquise sobre a instituição que oferece as vantagens. É sempre verificar nos sites de reclamação. Tem vários sites disponíveis. Tem o reclameaqui.com.br, que você pode, de antemão, já ver como é que, como é que as pessoas estão tendo a resposta do serviço daquela empresa. Ler os contratos assinados por inteiro também é essencial. No caso, os cursos online, eles não vão automaticamente te garantir o ingresso num determinado emprego. Isso não está no contrato. Se as pessoas fossem ler, elas teriam ciência disso. Para fazer o registro de ocorrência, as vítimas do golpe devem levar todas as provas dos prejuízos sofridos. Também é preciso fazer uma representação contra os suspeitos. Que nada mais é do que uma manifestação de interesse em ver o procedimento investigativo sendo realizado. Porque nesse caso do estelionato, por ser submetido a uma ação penal pública condicionada, a gente precisa da representação, precisa dessa manifestação da vítima nesse sentido.